Olá, amigos do meu canal no YouTube. É um prazer estar aqui mais uma vez com vocês para apresentar uma divisão. Meu nome é Demócles Rocha. Gente, para realizar uma divisão, devemos conhecer a tabuada do divisor. O divisor, no caso, aqui é o 6. O dividendo, o valor que vai ser dividido em partes iguais, é o 9.364. Então, ainda bem que a gente tem que conhecer a tabuada do divisor, né? No caso aqui, não do dividendo. A tabuada do divisor é a tabuada do 6, tabuada de multiplicar do 6. É uma obrigação da gente conhecer. Professor, como é que eu vou decorar? Treinando. Se você treinar constantemente, você vai saber responder na ponta da língua. 0 vezes 6 é muito fácil, vai dar zero. Todo número multiplicado por zero dá zero. 6 vezes 0 dá zero. Uma vez 6 dá o próprio 6, é muito fácil, basta pensar um pouco. Uma vez o 6 dá 6. Agora, duas vezes o 6 vai dar 6 a mais, portanto, 12. E você vai seguindo, adicionando mais 6, mais 6, mais 6. O próximo é quanto? 18. 3 vezes 6 dá 18. 4 vezes 6, responda, dá 24. E 5 vezes 6 dá 30. 6 vezes 6 dá 36. 7 vezes 6 dá 42. Aí começa a ficar difícil, hein? 8 vezes 6 dá 48. Professor, difícil para quem não sabe contar. É mesmo, porque é só colocar mais 6, ó. 42. Vamos fazer isso aí, ó. 43, 44, 45, 46, 47, 48. Então, se tu coloca mais 6, dá 48. Coloca mais 6, vai dar 54. É realmente. Não é difícil, não. É só ir adicionando mais 6, mais 6, mais 6. Pronto. Vamos começar. Olhando para esse 9. Dá para começar pelo 9? Sim, porque 9 já é maior que 6. Colocamos um tracinho aqui. Qual é o número de 0 a 9 que multiplicado por 6 dá um produto mais perto de 9 sem passar? Professor, é 1. Uma vez 6 dá 6, é o que chega mais perto sem passar. Duas vezes 6 dá 12, portanto, passa. Então, a gente fica com 1. A gente escreve 1 aqui no quociente. Uma vez 6 dá 6. A gente escreve 6 abaixo do 9 e realiza o quê? Realiza uma subtração. Essa subtração é fácil, é? Eu acho que sim, professor. Realmente é mesmo. 9 tira 6, quanto que dá? Dá 3. Até porque 6 mais 3 dá 9. Ó, 6, 7, 8, 9. Então, 6 mais 3 dá 9. 9 menos 6 dá 3. Depois de uma subtração, o algoritmo diz que devemos baixar o algarismo que vem em seguida, no caso esse 3. Forma-se aqui o número 33. Depois de baixar um algarismo, o que é que a gente faz? A pergunta. Qual o número de 0 a 9 que vezes 6 dá perto de 33 sem passar? Você consulta a tabuada e observa que o número é o 5. 6 vezes 6 dá 36 e passa, não pode passar. A gente fica com quem? Com o 5. Escreva o 5 no quociente. 5 vezes 6 dá 30. A gente escreve o 30 aqui. E realiza o quê? Uma subtração. Como sempre, é bem repetitivo. Se você treinar o suficiente, você vai dominar essa conta. 33 tira 30, fica ainda 3. Muito fácil, porque 30 mais 3 dá 33. Em seguida, depois de uma subtração, o algoritmo nos diz que devemos baixar o próximo algarismo. Portanto, baixamos aqui o 6. Forma-se o número 36. Depois de baixar um algarismo, faça a pergunta. Qual o número de 0 a 9 que vezes 6 dá perto de 36 sem passar? Pode até dar igual. Então, ficamos com o próprio 6, porque 6 vezes 6 dá 36. Escrevemos 6 no quociente. 6 vezes 6 dá 36. Escrevemos 36 aqui e realizamos uma subtração. Essa subtração é facílima, porque 36 tira 36, vai dar quanto? Vai dar zero, não sobra nada. Depois de uma subtração, o algoritmo diz que devemos baixar o próximo algarismo. O próximo algarismo é o 4. Então vamos baixar o 4. Ficamos aqui com o número 4. 0, 4 é a mesma coisa que 4. Depois de baixar um algarismo, o que que a gente tem que fazer? A pergunta. Se não fizer a pergunta, erra. Qual é o número de 0 a 9 que multiplicado por 6 dá perto de 4 sem passar?
Vai ser o zero. Porque uma vez 6 dá 6, já passa. Como não pode passar, o algarismo aqui é o zero. 0 vezes 6 dá 0. Escrevemos 0 abaixo do 4 e realizamos uma subtração muito fácil. Por que que é muito fácil, professor? Porque 4 tira 0, ou seja, tira nada, ainda fica 4. Neste caso, neste vídeo, eu vou fazer a divisão com quociente e resto. Não temos mais algarismos para baixar, então vou terminar por aqui. Vou dizer que o resto é 4, que sobra 4. Então, nesta divisão, 9.364 é o dividendo, 6 é o divisor, 1.560 é o quociente e 4 é o resto. Por exemplo, se a gente tivesse 9.364 livros para dividir igualmente para 6 escolas, cada escola receberia 1.560 livros e ainda sobrariam 4 livros, iam sobrar 4 livros, ok? Se você quiser conferir que a divisão foi realizada com sucesso, multiplique o divisor e o quociente. Pegue o produto e adicione ao resto. Tem que dar igual ao dividendo. Se não der, a conta está errada. Então, verifique aí você, veja que essa divisão foi realizada com sucesso. Se você gostou, como sempre, clique em gostei. Deixe um comentário com uma carinha sorrindo se você entendeu tudo direitinho. Gente, se você quiser ter aulas particulares comigo, professor Demócles Rocha, em Fortaleza, o telefone é 987265376. Nós podemos estudar juntos aulas particulares em domicílio. Eu vou até você, professor Demócles Rocha. A gente fica por aqui. Obrigado pela sua audiência. Um abraço e até a próxima. Tchau!